Hoje, algo novo e poderoso se abre diante de você. Permita que seu coração sinta a grandeza do Salmo 39, um salmo que ilumina, protege, corta a inveja pela raiz, afasta inimigos, desfaz armadilhas, cancela bruxarias e expulsa todo o mal que tentaram colocar no seu caminho. Tenho certeza de que, até o final desta oração, você conseguirá o que tanto busca. Se você ainda não é inscrito no canal, considere se inscrever. Se possível, deixe seu like, ative o sininho e compartilhe este vídeo com o máximo de pessoas possível. Deixe agora nos comentários a seguinte frase: Senhor, afaste todo tipo de mal imediatamente. Iniciemos a oração. Senhor, neste momento me coloco diante de Ti para implorar pela Tua proteção, pois reconheço que somente Tu és capaz de romper todas as amarras e correntes que me prendem. Sei que existem amarras, bloqueios e correntes espirituais tentando impedir meus passos, e reconheço que somente o Teu poder pode removê-las. Por isso venho a Ti buscando libertação e a Tua mão forte para abrir os caminhos que estão fechados. Confio plenamente em Tua misericórdia, pois sei que nada é impossível para o Senhor, Pai Celestial. Diante de Ti, guardo os meus caminhos, buscando não pecar com a minha língua. Sei que a tentação de agir e falar precipitadamente é grande, mas peço que controles a minha boca, especialmente quando o ímpio estiver diante de mim. Que minhas palavras sejam sempre para abençoar e nunca para amaldiçoar. Que meus pensamentos estejam alinhados com a Tua vontade. Que tudo o que eu falo e faço seja para a Tua glória. E que por meio disso eu veja as Tuas vitórias se manifestarem em minha vida. Senhor, às vezes sinto que o silêncio pesa no meu coração, e há momentos em que a dor e o medo tentam sufocar a minha voz. Mas eu não quero ficar em silêncio diante de Ti. Por isso, elevo minha voz em oração, confiando que Tu ouves cada palavra e cada clamor que sai da minha boca. Sei que Tu és o Deus que responde, o Deus que vê, o Deus que age. Por isso me coloco diante de Ti, implorando que o meu clamor alcance os céus e que a Tua mão poderosa me alcance na terra. Pai, o meu coração arde dentro de mim enquanto medito, porque desejo estar mais próximo de Ti. E mesmo em meio às dificuldades, sei que Tu estás comigo. O fogo das lutas muitas vezes parece grande, mas a Tua presença é maior. Sei que em Ti estou seguro e que na Tua presença sou fortalecido para vencer qualquer obstáculo. Senhor, mostra-me o fim da minha vida e o número dos meus dias para que eu compreenda a fragilidade que habita dentro de mim. Ensina-me a olhar para o tempo não com soberba, mas com humildade, reconhecendo que a minha existência é passageira como um sopro diante da Tua grandeza. Sei que meus dias são curtos, meus passos são leves e meu fôlego não é eterno. Por isso te peço que me conduzas com sabedoria, que eu não desperdice o tempo que Tu me concedeste, mas que cada amanhecer seja uma oportunidade de recomeço. Que eu aprenda a edificar não sobre a areia, mas sobre a rocha, que é Tua vontade. Dá-me um coração que entenda o valor da eternidade e que não se distraia com o que é pequeno, vão ou efêmero. Tu, Senhor, formaste os meus dias com a palma das Tuas mãos, e antes mesmo que eu respirasse, Tu já sabias o meu destino. Nenhuma palavra minha era conhecida por mim, mas todas eram conhecidas por Ti. A verdade é que todo homem, por mais firme que pareça, não passa de um sopro diante de Tua majestade. Quando penso nisso, percebo que minhas preocupações, minhas angústias, meus medos e até aquilo que considero grande, não são nada diante da plenitude da eternidade. Então eu suplico que nenhum bloqueio espiritual, nenhuma corrente invisível e nenhuma maldição lançada contra mim detenham o propósito que Tu estabeleceste sobre a minha jornada. Que eu ande livre e iluminado,
sabendo que tu já abriste caminhos que antes estavam fechados, já quebraste portas de bronze e já despedaçaste ferrolhos de ferro que tentavam me impedir. Concede-me sabedoria para entender que a transitoriedade da vida não é motivo de tristeza, mas de urgência espiritual. Se é pouco o tempo que tenho, que ele seja dedicado a obedecer, a te honrar, a buscar tua face com sinceridade e a caminhar de acordo com tua palavra. Tu me criaste para viver algo maior do que conquistas terrenas, e eu reconheço que aquilo que acumulo aqui não se compara com aquilo que herdarei em tua presença. Ensina-me a contar meus dias, não para viver temendo o fim, mas para caminhar com responsabilidade diante da eternidade que me espera. Ensina-me também a discernir o essencial, rejeitar o supérfluo, insistir somente naquilo que glorifica teu nome. Eu não quero viver distraído, Senhor. Não quero olhar para aquilo que passa e esquecer aquilo que permanece. Não quero ser alguém que corre atrás de riquezas, mas nunca encontra a verdadeira paz. Não quero construir castelos invisíveis e perder aquilo que é eterno. Se os homens se vangloriam daquilo que conquistam, eu escolho me alegrar em quem tu és. Se o mundo se orgulha de títulos, fama ou poder, eu escolho me revestir de humildade e dependência de ti, pois tu és o único que conhece meus passos, o único que vê minha história completa, o único capaz de transformar os dias que parecem pequenos em testemunhos grandiosos. Por isso, tomo a decisão espiritual de consagrar meus dias. Cada manhã será tua, cada noite será tua, cada respiração será tua. Se a vida passa rápido, que ela passe debaixo da tua luz. Se meus anos são breves, que sejam breves adorando tua glória. Se o tempo é curto, que ele seja suficiente para te obedecer. Não quero finalizar a caminhada com mãos vazias, coração endurecido ou espírito cansado. Quero finalizar olhando para ti com a certeza de que vivi como um peregrino que sabia aonde estava indo, pois meu destino não é a terra, e sim tua presença. Assim, firmo meus passos e coloco diante de ti todos os meus projetos, sonhos, metas e planos. Se eles não estão alinhados contigo, desfaz o que for necessário. Se eles te glorificam, fortalece-os. Se eles me afastam da eternidade, apaga-os. Mas se eles me aproximam da tua vontade, confirma-os no tempo certo. Não quero correr sem direção, lutar sem propósito ou construir sem fundamento. Quero depositar totalmente em tuas mãos o tempo que me deste, pois sei que somente tu sabes o momento exato de cada resposta, cada libertação e cada milagre. Eu reconheço minha fragilidade, e é justamente nela que tua força se aperfeiçoa. Sei que não posso acrescentar um dia sequer à minha existência, mas posso vivê-la de maneira digna diante de ti. Que meus passos reflitam tua santidade, que minhas atitudes expressem tua bondade, e que minha vida seja um testemunho vivo de alguém que compreendeu que tudo passa, exceto aquilo que é edificado no Senhor. Hoje faço essa entrega. Meu tempo pertence a ti. Meu coração pertence a ti. Minha história pertence a ti. Que meus dias, ainda que poucos, sejam dias de vitória, plenitude, crescimento e revelação. Porque tu és o Deus que transforma o breve em eterno, o simples em glorioso, o pequeno em infinito. Pai, a transitoriedade da vida me lembra que devo colocar minha confiança não no que passa, mas naquilo que permanece. Nada que conquisto aqui pode se comparar ao que vem de ti, pois tudo o que é material é temporário, sujeito à ferrugem, ao desgaste, ao tempo e ao esquecimento. Ensina-me a viver com os olhos fixos na eternidade, sabendo que minha verdadeira morada é contigo, e que o que vivo hoje é apenas um preparo para o que tu já reservaste para mim. Não quero deixar que os dias me consumam em vaidades, impressões terrenas
em competições inúteis ou em buscas que não carregam valor eterno. Antes, quero que cada passo seja um reflexo do céu dentro da minha história, que minha vida terrena seja influenciada pela tua glória e que eu entenda que sou peregrino em uma terra que não é minha. Sei que o mundo corre atrás de riqueza e poder e que muitos se cansam buscando um valor que nunca encontram, mas eu escolho confiar em ti. Sei que a tua provisão é completa e não falta quando é enviada por tuas mãos. Sei também que o que vem de ti permanece, alimenta, sustenta e traz paz. Não quero que meu coração se prenda às vaidades deste tempo. Não quero que meus olhos sejam seduzidos pelo que brilha, pelo que passa, pelo que ilude. Quero buscar as coisas do alto, aquilo que tu tens guardado para os que permanecem firmes, aquilo que não se corrompe, aquilo que permanece mesmo quando tudo o que é físico desaparece. Tu és o tesouro verdadeiro, e tudo o que preciso está em ti. Agora, Senhor, pergunto: que espero eu, além de ti? Minha esperança está inteiramente depositada nas tuas mãos. Quando as situações parecem incertas e o futuro se torna nebuloso diante dos meus olhos, lembro que tu és a rocha firme, o abrigo seguro, o refúgio eterno. Quando o medo tenta subir pelas frestas do meu coração, tu és estabilidade. Quando os ventos das dificuldades sopram, tu és alicerce. Nada que vem de ti é frágil. Nada se perde quando está fundamentado em teu nome. Por isso, mesmo que tudo pareça confuso, escolho esperar em ti com confiança plena. Livra-me de todas as transgressões e não permita que eu seja alvo de zombaria daqueles que tentam me afastar da tua presença. Há pessoas que olham com desdém, há aqueles que se alimentam das fraquezas alheias, há os que ridicularizam quem decide confiar no invisível. Mas eu sei, tu vês o que ninguém vê, tu honras o que ninguém aplaude, tu sustentas o que ninguém valoriza. Sei que o inimigo tenta usar minhas falhas e fraquezas como acusação, tentando me aprisionar em peso emocional e espiritual, tentando me fazer acreditar que não sou digno da tua glória. Mas eu te peço pelo poder do teu precioso sangue, liberta-me de toda acusação e toda voz de condenação. Peço que nenhuma falha do passado tenha autoridade sobre o meu presente, que nenhum erro cometido antes determine meu futuro, que nenhuma lembrança de queda seja um grilhão que me prenda à dor de ontem, que eu seja livre da culpa, livre da vergonha, livre da condenação que tenta me sufocar, que eu viva com a certeza plena de que fui perdoado e renovado pela tua graça. Não quero ser alguém que caminha olhando para trás. Quero avançar sem correntes, com a certeza de que tu me restauraste completamente. Quando tua graça me alcança, minha história muda. Quando tua misericórdia me cobre, meu passado perde força. Quando teu perdão me envolve, minha alma se ergue e minha vida floresce novamente. E assim te peço, guia-me na certeza de que minha identidade não depende daquilo que já falhou, mas daquilo que tu decretaste sobre mim. Eu sei que sou amado, escolhido, restaurado, recolocado no meu lugar de promessa. Sei que tu me chamaste para a vida e abundância, e não para aprisionamento emocional. Sei que em ti sou inteiro, forte, capaz, porque tu és o Deus que me levanta quando fraquejo. Que esta verdade permaneça viva dentro de mim. O que vem de ti permanece. O que nasce em ti cresce. O que começa em tua vontade floresce. O que tu abençoas não se perde. Senhor, estou calado. Não porque não existam palavras dentro de mim, mas porque reconheço que há momentos em que o silêncio fala mais que qualquer discurso. Sei que tu fizeste aquilo que eu não compreendi no momento, e por isso aceito, ainda que minha alma lute contra a tua vontade. Há situações em que minha boca quer se abrir para questionar,
reclamar ou pedir explicações, mas tu me conduz ao silêncio para que meu espírito aprenda a confiar. Não quero falar quando tu me ordena descanso. Não quero agir quando tu me pede que espere. Não quero interferir quando tu já está movendo o que eu não consigo enxergar. Que meu silêncio não seja entrega forçada, mas obediência madura. Que eu não murmure quando teu plano parecer duro. Que eu permaneça em paz, sabendo que há propósitos invisíveis que sustentam o que meus olhos não alcançam. Se tu fechaste portas, é porque estás abrindo algo maior. Se tiraste algo, é porque estás preparando algo melhor. Se silencias respostas, é porque estás trabalhando em dimensões que minha capacidade humana jamais entenderia agora. E mesmo calado, tu sabes tudo sobre mim. Conheces minhas fraquezas, meus impulsos, minhas transgressões, e ainda assim me amas. Muitas vezes me sinto preso por correntes invisíveis, não de ferro, mas de inseguranças, medos, memórias que se repetem, palavras que um dia feriram e ficaram guardadas. São amarras que não se veem com os olhos, mas sufocam o coração. Por esse motivo eu clamo: quebra toda a praga, toda a maldição, toda palavra de derrota lançada sobre mim. Que toda obra maligna que foi formada, alimentada ou enviada contra a minha vida seja anulada agora. Que toda semente de desânimo plantada dentro de mim seja arrancada. Que toda sentença de fracasso seja desfeita. Que todo ciclo de dor seja interrompido. E que toda corrente espiritual que invisivelmente me mantinha preso seja quebrada pelo poder que há no teu nome. Pelo poder da tua luz, desfaça agora todo espírito de destruição, enfermidade e morte que tenta rondar minha história. Eu renuncio a toda força que não vem de ti. Renuncio a tudo o que tenta consumir minha fé. Renuncio a todo acordo espiritual feito sem entendimento. Renuncio ao peso emocional que me mantinha olhando para baixo. Declaro que tua luz me envolve, tua presença prevalece e tudo que vem das trevas se desfaz. Onde tua presença chega, o medo sai. Onde tua luz entra, a confusão não permanece. Onde teu nome é invocado, correntes são despedaçadas. Tu és Deus justo, e tu repreendes os homens quando o pecado encontra caminho para gerar destruição. Sei que tu corriges aqueles que amas, e por isso não rejeito tua disciplina. Mesmo quando ela fere meu orgulho, molda minhas intenções ou expõe minha verdade, eu a recebo como sinal de cuidado. A disciplina não me diminui, ela me alinha. A repreensão não me humilha, ela me cura. Quando tu me confrontas, não é para me aprisionar, mas para me libertar de escolhas que me afastariam da tua vontade. Aceito tua correção, mesmo quando ela vem por caminhos inesperados, por situações constrangedoras, por limites que não compreendi à primeira vista. No entanto, ao me conceder tua graça, também te peço: liberta-me de tudo aquilo que ainda me prende. Que aquilo que não te agrada seja arrancado de mim como raiz que não gerará mais fruto. Que tudo que te desonra seja removido. Que sentimentos, desejos, atitudes, pensamentos e até hábitos que amarram minha alma sejam desfeitos agora. Quero andar em liberdade total, não apenas parcialmente livre. Quero caminhar sem restos de dor, sem vestígios de prisões antigas, sem ecos de falhas que já foram perdoadas. Quero viver consciente de que não sou escravo de argumento nenhum que tente dizer que não sou digno. Vivo pela tua palavra e não pela voz das minhas fraquezas. Quantas vezes, Senhor, carreguei pesos que tu nunca me mandaste carregar? Quantas vezes me senti preso por lembranças que tu já apagaste? Quantas vezes busquei aceitação em lugares onde nunca fui chamado a pertencer? Hoje entrego tudo: minhas emoções, minhas marcas, meus medos,
Se existe ainda alguma corrente oculta, arranca. Se existe alguma má lembrança que insiste em retornar, fecha sua porta. Se existe alguma palavra lançada sobre mim, cancela-a. Eu não quero carregar nada que diminua minha fé, nada que enfraqueça minha força espiritual, nada que encurte minha visão de futuro. Que eu viva sabendo que a liberdade que vem de ti não é parcial. Ela transforma, reposiciona, gera identidade nova, escreve capítulos novos. Que eu não me mova por acusação, mas por propósito. Que eu não viva tentando provar meu valor aos homens, mas descansando no valor que tu já me deste. Que minha alma silencie, não porque tem medo, mas porque confia. Que meu silêncio seja não de derrota, mas de maturidade. Que minha quietude seja resposta espiritual a tudo que não entendo agora, confiando que tua justiça me defende e tua mão me conduz. Pai, sei que sou frágil e que a vida é breve, tão breve que se dissipa como um sopro que mal toca o ar. Não quero depender da minha própria força, porque ela é limitada, cansada, afetada pelo tempo e pelos sentimentos. Meu corpo se desgasta, minhas emoções oscilam, meus pensamentos mudam, mas tu permaneces o mesmo ontem, hoje e eternamente. Por isso, não coloco em mim a responsabilidade de sustentar aquilo que só tu podes sustentar. Eu confio em ti, Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, Autor da vida, mantenedor de tudo que existe. Confio porque sei que aquilo que tu estabeleces permanece. Aquilo que tu ordenas, acontece. E aquilo que tua voz determina, não pode ser frustrado. Assim venho diante de ti dizendo: ouve a minha oração, inclina os teus ouvidos ao meu clamor, e não te cales diante das minhas lágrimas, porque elas são expressão de verdades que nem sempre consigo pronunciar. Sou estrangeiro contigo, um peregrino nesta terra, como foram meus antepassados. Minha vida aqui é breve, não permanente. Não construo minha eternidade no que é terreno, mas no que é espiritual. Sei que cada lágrima que cai dos meus olhos é vista por ti, acolhida por ti e armazenada em teus olhos de compaixão. Tu conheces minhas dores e preocupações, sabes os pensamentos que tento esconder e o que aflige minha alma quando ninguém mais vê. Mesmo quando não consigo falar, tu entendes meu silêncio. Quando não sei pedir, teu Espírito intercede. Quando me falta força, tu me sustentas. Quando faltam respostas, tu me direcionas. Por isso peço, não te cales diante do meu pranto. Eu caminho pela terra como alguém que deseja um destino que ainda não enxerga. Sou como um viajante que busca abrigo, uma alma que deseja encontrar descanso, mas sabe que esse descanso não está aqui. Apenas tua presença me completa. Não me abandones, Senhor, mas vem em meu auxílio com teu cuidado, que é fiel e seguro. Eu confio que tu és o Deus que ouve e responde. E quando tu respondes, tudo muda. Quando tu falas, o caos se reorganiza. Quando tu te levantas, o inimigo recua. Quando tu estendes tua mão, a morte perde força e a vida renasce dentro de mim. Poupa-me de todo o mal que tenta se aproximar, que se disfarça em oferta, em ilusão, em tentação, em aparência. Poupa-me das ciladas do inimigo, das armadilhas plantadas nos cantos ocultos do caminho, das flechas lançadas na escuridão, das acusações silenciosas que tentam minar minha identidade. Protege-me com tua mão poderosa, pois sei que tua proteção não é apenas física, é espiritual, emocional, mental e eterna. Tua cobertura alcança aquilo que meus olhos não veem. Entra em batalhas das quais nem tenho consciência. Desfaz estratégias do adversário antes mesmo que elas cheguem até mim. Que antes de partir desta vida, eu possa experimentar a plenitude do teu amor. Não quero apenas conhecer tua palavra.
Eu quero viver tua presença. Não quero apenas acreditar em promessas, eu quero provar de cada uma delas. Quero ser testemunha viva da tua fidelidade. Quero contar ao mundo que tu cuidas, que tu livras, que tu restaura, que tu faz o impossível acontecer quando já não havia esperança. Não quero terminar meus dias com vazio, mas com testemunho. Não quero chegar ao fim com medo, mas com convicção. Não quero atravessar os últimos passos carregando dúvidas, mas envolto em certeza. Em nome de Jesus, clamo por libertação completa. Que todas as correntes que me aprisionam, visíveis e invisíveis, sejam quebradas agora. Que aquilo que ocupava meu coração sem permissão seja retirado. Que todo o peso espiritual seja removido. Que toda influência maligna seja dispersa. Que toda legalidade do inimigo seja anulada. Declaro que sou livre, liberto, transformado, reposicionado, restituído. Declaro que nenhum laço oculto, nenhuma palavra contrária, nenhum pacto antigo terá poder sobre o meu presente, e muito menos sobre meu futuro. E assim renuncio às dores que carreguei como lembrança. Renuncio às mágoas que me prendiam ao ontem. Renuncio às culpas que tentavam me paralisar. Renuncio ao que me fazia olhar para trás como se meu passado tivesse autoridade maior que tua voz. Hoje sigo em frente, porque tu estás à frente. Hoje caminho sem pesos, porque tu carregaste o peso no meu lugar. Hoje avanço, porque tu abriste as portas que estavam trancadas. Eu creio, Senhor, que a resposta que vem da tua boca traz paz, cura e restauração. Eu creio que enquanto estou debaixo das tuas asas, nada poderá me ferir. Eu creio que tua presença me guia e ilumina meu caminho. Sei que tu estás me conduzindo não para o que é limitado, mas para o que é eterno. Sei que tu estás me ensinando a enxergar com fé aquilo que ainda não posso tocar. Sei que tu estás operando no invisível, mesmo quando o visível não mudou. Pai, em nome de Jesus, eu clamo por uma libertação completa. Que tudo o que me aprisionava no invisível seja agora removido, desfeito e lançado ao chão. Que nenhuma amarra antiga permaneça, que nenhum nó espiritual continue existindo, que nenhuma corrente emocional sobreviva. Declaro, em fé, que todas as correntes que um dia apertaram meu espírito se quebram agora pelo poder da tua presença. Não sou mais preso ao que fui, ao que vivi, aos erros que cometi, aos medos que me rodeavam. Não sou refém das dores que já cicatrizaram, das palavras que já foram revogadas, das memórias que já foram substituídas. Agora, em ti, sou livre. Livre porque nenhuma acusação permanece diante daquele que perdoa. Livre porque tu, Senhor, lavaste aquilo que me envergonhava. Livre porque teu poder remove aquilo que eu não conseguiria remover sozinho. Declaro que nenhum laço do inimigo tem autoridade sobre mim. Nem hoje, nem amanhã, nem em dias que virão. Declaro que não estou mais preso ao passado, nem às marcas antigas, nem às quedas antigas, nem às histórias que tentaram definir minha identidade. Meu presente está firmado em promessa e meu futuro está firmado em esperança. O que me prendia, perdeu força. O que me limitava, perdeu domínio. O que me acusava, perdeu voz. Tu derrubaste barreiras que eu nem sabia que existiam. Fechaste portas que me atrasariam. Abriste caminhos que meus pés jamais encontrariam sozinhos. Por isso declaro, nenhuma barreira permanece. Nenhuma muralha espiritual continua de pé. Nenhum bloqueio tem resistência quando tua luz chega. Tudo o que era sombra se desfaz. Tudo o que era encarceramento interno se abre. Tudo o que era prisão emocional se desmonta. Hoje caminho livre não apenas por fora, mas por dentro. Livre para sentir paz. Livre para crescer. Livre para acreditar. Livre para sonhar.
livre para viver o que tu escreveste para mim. Pai, em tua presença encontro refúgio, segurança, cobertura, descanso e direcionamento. Enquanto permaneço debaixo das tuas asas, nada pode me ferir. O mal pode até se aproximar, mas não me tocar. A ameaça pode aparecer, mas não prosperará. A seta pode ser lançada, mas não me atingirá. Porque tua proteção não é humana, é sobrenatural. Ela envolve aquilo que eu vejo e aquilo que eu não vejo. Ela guarda meus passos e também guarda o caminho que ainda nem percorri. Ela defende minha mente, minha alma e os lugares internos onde ninguém entra. Quebra, Senhor, todas as correntes que me prendiam ao passado. Correntes que me faziam revisitar dores antigas, reviver perdas que já deveriam ter sido superadas, carregar pesos que tu não pediste que eu carregasse. Se havia lembranças que me drenavam, hoje elas perdem força. Se havia memórias que me perseguiam, hoje elas se dissolvem. Se havia palavras que ecoavam dentro de mim, hoje perdem autoridade. Pois tu, Senhor, és aquele que faz novas todas as coisas. Se antes eu caminhava olhando atrás, hoje caminho olhando adiante. Se antes o passado me puxava, agora a tua promessa me empurra. Se antes a dor era presente, agora a cura é permanente. Hoje sigo em paz, hoje sigo livre, hoje sigo leve, hoje sigo inteiro. E assim declaro sobre minha jornada: meus passos são firmados, minha mente está liberta, meu coração está restaurado, meu espírito está desperto, meus caminhos estão abertos. Nada mais me impede de avançar, nada mais me impede de crescer, nada mais me impede de viver o plano que tu designaste. Todo bloqueio que antes existia foi removido. Toda barreira que antes era obstáculo foi destruída. Toda porta que antes estava fechada foi aberta pelo teu poder. Que tua luz brilhe sobre mim, me guiando e iluminando cada direção. Que teus sinais confirmem o caminho que devo trilhar. Que tua voz seja a bússola que orienta meu destino. Que tua presença seja o ambiente onde minha alma vive, respira e se fortalece. Porque quando tu estás à frente, eu não erro o caminho. Quando tu conduzes, não há engano. Quando tu abres, nada fecha. Quando tu decretas, nada invalida. Obrigado, Senhor, porque sei que toda batalha que enfrento tem um propósito maior. Sei que nada foi em vão. Sei que nada foi desperdício. Sei que aquilo que não entendi está se tornando testemunho. Sei que aquilo que chorei está se tornando força. Sei que aquilo que perdi está se tornando preparo. E sei que aquilo que me feriu está se tornando vitória. Senhor, tu quebraste todas as cadeias que uma vez me cercaram e agora posso caminhar livremente sob tua luz. A tua palavra se tornou lâmpada para os meus pés e luz que ilumina o meu caminho, e é por ela que decido viver a cada dia. Eu não temo aquilo que está adiante, porque tu és o meu pastor, e em ti nada me faltará. Não temo os desafios, porque tu me fortalece. Não temo o futuro, porque tu já o viste antes de mim. Não temo o que possa me sobrevir, porque minha vida está guardada no Deus que sustenta todas as coisas. Agora que as correntes caíram e os nós espirituais foram desfeitos, eu declaro que meus passos serão passos de progresso. Minha mente será mente de paz. Meu espírito viverá desperto e atento às tuas direções. Nada que estava impedido continua impedido. Nada que estava bloqueado permanece bloqueado. Nada que era peso continua sendo carga, porque agora caminho leve. O lugar onde antes havia brechas, tu fechaste. Onde antes havia feridas, tu curaste. Onde antes havia paralisia emocional, tu restauraste. Vejo tua mão conduzindo cada parte da minha história. Mesmo aquilo que não entendi, agora reconheço como parte do processo que me transformou.
Sei que foste tu que me sustentou nos dias de inquietação. Foste tu que me deu alívio quando a alma se cansou. Foste tu que afastou pessoas que não eram bênção. Foste tu que trouxe outras que foram impulso, direção e suporte. Hoje eu honro cada movimento invisível que fizeste, mesmo quando eu não percebia. Agora declaro que meus caminhos estão totalmente abertos, que portas que antes estavam trancadas se abrem diante de mim, que oportunidades que antes não existiam surgem agora, que aquilo que estava travado por razões que eu desconhecia é liberado pelo teu sopro. A remoção que tu fizeste não é apenas libertação emocional, é liberação de destino, alinhamento de propósito, correção de rota. Tudo aquilo que me atrasou foi removido da estrada. Tudo aquilo que sugava minha força e drenava minha esperança foi arrancado. Agora avanço e avanço com confiança. Obrigado pelo teu cuidado fiel, pela disciplina que corrigiu, pela misericórdia que restaurou, pela graça que reposicionou e pela força que levantou aquilo que estava caído dentro de mim. Obrigado pela libertação que não foi superficial, mas profunda. Obrigado pela cura que não foi parcial, mas completa. Obrigado pela restauração que não mexeu apenas no exterior, mas dentro de regiões da alma que ninguém tinha acesso. Não carregarei mais os restos de dores antigas, não visitarei mais lembranças que causavam atraso, não construirei minha identidade em cima de quedas passadas, porque agora vivo na certeza absoluta de que o que conta é aquilo que tu decretaste. Eu sei que nenhuma corrente poderá mais me prender, porque tu já me libertaste em níveis que vão além dos olhos humanos. Sei que nenhuma voz de acusação terá espaço, porque tua justificativa é maior que qualquer palavra contrária. Sei que nenhum ciclo negativo continuará existindo, porque tu encerraste histórias que precisavam terminar. E sei que agora começo uma nova estação, construída sobre tua promessa, tua palavra e tua direção. A partir de hoje, viverei como alguém que foi transformado de verdade. A tua palavra será meu mapa, teu espírito será meu guia, tua voz será meu sinal. Não caminharei mais por tentativa, mas por direção. Não viverei mais com medo, mas com convicção. Não darei mais passos incertos, mas passos afirmados na rocha que sustenta tudo o que sou. Tu és o meu pastor, e em ti nada me faltará. Tu és minha luz e minha salvação. Tu és minha segurança, meu lugar seguro, meu abrigo inabalável. Tu és quem escreve meus dias e estabelece meus milagres. Eu te agradeço, Senhor, porque sei que aquilo que tu começas, tu concluis. Sei que aquilo que tu inicia, tu sustentas. Sei que quando tu abres, ninguém fecha. Sei que quando tu transforma, ninguém reverte. E porque tu já agiste, agora viverei em liberdade permanente. E assim termino esta oração, não com despedida, mas com continuidade, porque tua obra não termina ao final de uma palavra. Ela continua em mim, ela continua nos meus dias, ela continua nos meus passos, e eu viverei assim, livre, restaurado, guiado, protegido e sustentado, por aquele que me fez novo. Amém.